Não a usina nuclear. Um crime de lesão à humanidade. O lixo nuclear é um dos tipos de lixo que é mais difícil de dar um destino a eles. Nada mais do que isso, onde ele coloca milhões de pessoas para manter o orgulho e a ganância de um único homem que nunca vai às guerras. Mas ele submete milhares de pessoas a esses conflitos para que ele seja o único beneficiado a isso, não a guerra. Isso é um patriotismo idiota. Não a McDonald's. ONU, Organização das Nações Unidas. Isso é uma piada. Organização que pretende prevalecer os interesses norte-americanos e estadunidenses. Oh,
É um prazer enorme estar tocando aqui em Delmiro Gouveia. Combinando o machismo. É a falta de investimento das prefeituras locais, o descaso da prefeitura local, o planejamento adequado.
dança dos vegetais, quanto a matança das florestas tropicais. Preservem o verde, não mate, não desmate. Estagnação mental. Não! Estou virando o outro! Ah!